Tô patente, fudido então, o que nós temos pra hoje? Vamos na catraca, peça o parafuso. Pessoal, estamos aqui com um Gol EA111. Esse Gol a gente já desmontou aqui. Vai trocar os rolamentos traseiros, retentor, e vai trocar os dois amortecedores dianteiros. E o cliente tá reclamando que tá com problema, dando umas pancadas secas ali quando passa num buraco, quebra a mola. Vou mostrar um negócio pra vocês aqui. Esse aqui, ó, é um amortecedor, ó. Ele tinha que levantar sozinho, não levanta. Aí esse outro aqui, ó, do outro lado. Ó, olha como é que ele vem levantando, ó. Ó. Muito devagar. Aqui é o novo, ó. Ele já vem com essa trava aqui, ó. Vamos destravar ele aqui pra gente ver. Ó. Vou baixar ele aqui de novo. Tá baixo, ó. Soltar. Ó. Ó. Beleza? Então o certo do amortecedor é esse. Vamos pôr no lugar ali e ver como é que se comporta ali, beleza? Chama. Tá os parafusos, o batedor, da parte de cima do colchão, os dois kits de rolamento, os retentores, vem completo, ó. Graxa, trava, ó. Os rolamentos, os dois kits. E uns parafusos de roda aqui que tá ruim também. Vamos jogar tudo pra dentro aí e ver como é que fica, beleza? A goleta. Então tá aí, pessoal. Dianteira já montada. Desse lado, direito. Lado esquerdo também. A traseira aqui. Tá tudo limpinho. Igual deve ser. Aqui a gente já trocou o rolamento. O rolamento todo com retentor, tudo direitinho aí. Esse lado aqui a gente ainda vai dar um trato ainda, fazer a limpeza e trocar o rolamento do outro tambor, mas já está aqui limpo também. Só montar pra gente finalizar o carro do rapaz, beleza? A pessoa aí fazendo barulho, mas vamos que vamos. Chama, não entra não que é azedo, azedo como limão. Tá aí, pessoal, o outro lado já tá limpo também. A gente já trocou o rolamento aqui, ó. O lado de cá já tá pronto, só pôr a roda. Então tá o lado de lá. As pessoas podem chegar e falar, porra, mais uma troca de um rolamento, de um Gol, coisa simples, você fica gravando. Gravo. Porque é o seguinte, eu trabalho de porta fechada e trabalho agendado. O dono do carro não está aqui, mas onde ele estiver, através de vídeo, ele está acompanhando o serviço do carro dele, beleza? Então vamos montar o outro lado ali, pôr as rodas e bora liberar o carro. Azedo! É isso aí, pessoal. O carro está montado. Tá tudo apertadinho, tudo trocadinho, tudo novo, tudo beleza. Então é isso aí, pessoal. Que agora é só correr pro abraço e entregar pro cliente, beleza? Ficando por aqui. Quem gostou, tome. Quem não gostou, venha. Fui!